Um dos maiores conglomerados de produção de armas com sede em Israel ganhou uma licitação do Exército Brasileiro para fornecer blindados com canhões de longo alcance. Trata-se de armamento pesado que dispara munição de 155mm num carro blindado. O Exército Brasileiro quer 36 viaturas desse porte, num contrato que pode passar de R$1 bilhão. Os israelenses venceram a licitação por critérios técnicos, segundo o Exército Brasileiro. Mas a decisão vai ser política e já está com o presidente Lula. Depois de comparar o que Israel fez em Gaza ao Holocausto e ser declarado persona não grata por lá, Lula vai dar um contrato de armas pesadas para Israel? A resposta está com o presidente brasileiro e o PT já se pronunciou contra dar esse contrato ao vencedor da licitação feita pelo Exército. O caso evidencia como uma política externa mal formulada fecha as portas e as opções de um país. A grande eloquência de Lula em assuntos nos quais o Brasil tem pouco ou nada a interferir, como guerra na Ucrânia, guerras no Oriente Médio, o colocou na desconfortável situação de ter a modernização dos nossos sistemas de defesa nacionais dependentes de países ocidentais que ele agora critica. O submarino de propulsão nuclear depende da França, país da OTAN. Os caças modernos da nossa Força Aérea dependem da Suécia, país que acaba de entrar na OTAN. A modernização do exército brasileiro depende, entre outros, da Alemanha, é tradicional integrante da OTAN. O que Lula fizer agora repercute mal de um jeito ou de outro. É um caso clássico de como a língua amarra os pés.